esse anúncio? Essa casa pode ser sua! Vem pra Vermicar Imóveis no nosso canal no YouTube. Essa e muito mais opções de casa para você. Procure no YouTube Vermicar Imóveis. Ou então nos chame no WhatsApp 219-9367-0797. 219-9367-0797. Vermicar Imóveis. Na Vermicaro Imóveis, você realiza os seus sonhos. Nós facilitamos e ajudamos os melhores imóveis. Fazemos todo o processo e o melhor financiamento do Brasil. Vem pra Vermicaro Imóveis. Corretor de imóveis, Alex Joubert. Atendimento via WhatsApp, 21 99367 0797.